Vê esse Destroy Estelar? É uma Venator. Pode haver informações úteis lá. Vou ver se consigo entrar. Os aldeões construíram esse memorial aos clones da Venator. Se eles soubessem a verdade. Viu só? O Império não é a única coisa pra gente se preocupar. O túnel foi inundado de repente. O que será que causou isso? Tem coisa cheirando a óleo velho. Foi mal, amigo. Você não. É essa água. Não é pare pra você, né? Vamos olhar. Entendi, BD. Deixa eu ver. Ele morreu num desabamento. A escavação imperial tá deixando os túneis instáveis. Causaram grandes danos no couraçado separatista. Infelizmente, o mesmo é verdade sobre a nossa nave. Apesar dos danos, eu recomendo que terminemos isso.
juntos. Você sabe que eu não sou do tipo que foge de uma luta. Estimulante, BD. BD, ajuda, por favor. Plantas me lembram do pelo do Gris. BD, preciso de uma sobrecarga. Depois de
morto em um desastre que passou tempos atrás. Aí, Gris, tá ocupado? Bom, eu tô tentando assistir, sabe? Não, eu não tô ocupado. Eu nunca tô. E aí, precisa de alguma coisa? Tô parado perto de destroços de duas naves. Parece que não é o único piloto a ter problemas com o vento. Pera, você só percebeu isso agora? Onde você tava? Quer dizer, não tem ninguém melhor do que eu. Ah, tá bom. Só queria dizer obrigado. Sabe, você é... De nada, moleque. Mas... eu tenho que ir. Tem uma coisa, então eu... Até mais. Droid sonda. Estão de olho na gente, BD. Ah, é? Deixa eu ver. Yeah.
Esquadrões Alerta Vermelho. O comandante foi morto por um sabre de luz. Valeu, BD. Estamos bem perto. Hoje mais cedo, fiquei com uma sensação estranha no estômago. Achei que fosse por causa da comida do Gris. Agora tá ficando mais forte. Acho que quanto mais me aproximo, pior fica. Não pode ser nada bom. Valeu pela ajuda. Achei o alvo! Não dá pra acertar! Inútil. Oposição superficial. Humano improdutivo. Ajuda aqui, bebê! Sistemas falhando. Ainda resistindo? Insensato. Evasiva identificada. Jedi inferior. Jedi gravemente ferido. BD! Ajuda, por favor! Incompetente. Socando o adversário. Humano improdutivo. Vai se arrepender disso.
Você vai se arrepender. Quer subir no cabo aéreo? Esse motor deve dar conta. O que você acha? Deve ter um caminho para a tumba agora. Sensores falhando. Vamos lá, bebê. Thank you.
é aquilo? Fica longe dele. Atira! Acerta ele logo! Acerto crítico! Incompetente! Ainda resistindo? Insensato! Oposição superficial! Colisão incontestável. Evasiva identificada. Integridade comprometida. Jedi inferior. Sem importância. Marcando o inimigo. Suas chances de sobreviver são baixas. Muito baixas. Inútil. Oposição superficial. Incompetente. Esquiva detectada. Sistemas falhando. Aqui! Humano improdutivo. Jedi inferior. Aqui! Joga o estímulo. Jedi inferior. Humano improdutivo. Ainda resistindo? Insensato. Inútil. Socando adversário.
Integridade comprometida. Fica parado. Ei, BD! Preciso de ajuda! Foi ótimo, BD. Esse era o último soldado de alcance? Está bem.
Ataca o invasor! Vou surrar ele! Estimulante, BD! Ele vai se recuperar! Ele está avançando! Você está muito perto! Impacto! O operário abandonou as ferramentas. Ele queria encontrar relíquias, mas ignorava a história que está preservada aqui. Vamos lá, BD. Atrás.
Meus homens vão dobrar os esforços. Vamos entrar, oficial Crane. Que previsível. Ah, sim. Eu sei o seu nome, seu passado e o mais importante, sobre Cordova. Me diga, onde ele escondeu o Holocron? Excelente. Vai fugir pra sempre. Eu já sofri coisas piores. Não vai vencer. Sempre um passo atrás. Aqui não.
Seu fim tá chegando. BD, estimulante! Vai acabar sem um fracasso. Preciso de ajuda! Estimulante, BD! Muito bem. Você não vai escapar do próximo. Vou te destruir como os outros. Isso não foi nada. É fácil demais. Que desperdício. Muito bem. Você não vai escapar do próximo. Você não vai me vencer. Sofri coisas piores. É fácil demais. Joga um aí, BD! BD! Que desperdício!
vai fugir pra sempre. Sofri coisas piores. Sofri coisas piores. Eu vou te destruir. Muito bem. Você não vai escapar do próximo. Ajuda aqui, bebê! Ajuda, por favor! Vai acabar, nenhum fracasso! Mexer. Eu já sofri coisas piores. Você me cansa. Muito bem. Você não vai escapar do